E aí, Silvertubers? Beleza, gente? Sou eu trazendo mais um vídeo aqui para vocês aqui no canal. Mais um vídeo dos testes das câmeras do Xiaomi Redmi Note 12S, né? E se você já é novo aqui no canal, se inscreva, ativa as notificações, deixa o seu gostei e vem fazer parte dos vídeos do canal Fernando Silvertubers, tá bom? Teste das câmeras de trás, das câmeras traseiras do Xiaomi Redmi, aliás, do Xiaomi Note 12S, tá bom? Eu quero que vocês analisem cada detalhe, estabilização, qualidade de imagem e também o áudio, tá bom? Os microfones aqui. Lembrando que o Redmi Note 12S tem uma câmera de 108 megapixels, tá certo? Que é essa que vocês podem ver. A estabilização é incrível. Ele possui uma câmera ultra-wide, que é a câmera mais aberta de 8 megapixels, que eu acho que não vai dar para mim mostrar aqui para vocês agora, tá certo? Mas eu vou mostrar aqui agora a câmera traseira de 108 megapixels em ação, né? A estabilização dele é ótima. Eu vou ter que trazer outro vídeo testando a câmera para vocês. Ou eu acho que não precisa, né, testar. Mas essa câmera ela tem 1.x de abertura, uma vez de 1 ponto, é 1x de abertura, né, que é a câmera mais aberta. E a câmera ultrawide dele, que é a câmera de baixo da câmera traseira, possui 8 megapixels de resolução, também sim tem estabilização, tá certo? E uma câmera macro de 2 megapixels, que eu acho que o pior pecado de todos os celulares é essa câmerazinha macro de 2 megapixels, que não ajuda em nada, entre aspas, né? Mas assim, é um excelente celular, vocês podem observar cada detalhe aqui desse vídeo que eu estou fazendo aqui para vocês, né? A estabilização dele é ótima, eu não estou usando gimbal nem nada, nem estabilizador, nada. Apenas na mão mesmo aqui, gravando esse vídeo para vocês. E vocês observem cada detalhe, tá certo? Estabilização, áudio, gravação de vídeo, a imagem, se tá bom, se tá ok, porque aqui tá ventando muito. E eu não vou fazer edição em nada nesse vídeo. Eu vou enviar do jeito que ele tá aqui para vocês lá pro YouTube, tá bom? No caso aqui pro YouTube, né, como vocês podem ver. Mas por hoje é só, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desses vídeos que eu trouxe aqui testando eles. Se vocês quiserem mais vídeo, eu trago, tá certo? Mas por hoje é só, né? A estabilização desse celular, gente, é de outro mundo. Tá show. Também uma câmera de 108 megapixels, né? Se não tivesse uma estabilização ótica boa, tá ótimo. Por hoje é só. Deixa o like, fortalece nosso trabalho. Tamo junto e até o próximo vídeo aqui no canal Fernando Silvertu, tá bom? Um abraço.